traz um mistério nas mãos. Acho que finalmente estou começando a entender o mistério que este lugar está me dando. Nossa vida! Esse lugar vai. Mas descobrimos. Descobriu, meu filho! Cadê você? Você está pronto para morrer?
Esta é mais uma obra CH Produções. Ah, não, mudou a voz. Não. Grande Parque agradece a presença de todos.